aí. E vai ter outra vez que fez bem. Vai te
Tchau. Tá fechado não, né? Tá bom? Não. Tá não, né? Thank you.
morreu? Menos um pra dar dor de cabeça. Vou fazer a gelação, eu tô falando que você vai fazer uma coisa.
More local, eh? Okay. Thank you.